vamos de novo raciocinar juntos. Só dois homens públicos, só dois chefes de Estado no planeta Terra inteiro assumiram formalmente essa atitude negacionista. Ou seja, o vírus é só uma gripezinha, isso vai passar muito ligeiro, ninguém se preocupe, a influenza mata mais, enfim, essas coisas de negar. Por quê? Porque viam ambos, por interesse eleitoral, que as sequelas econômicas do processo de contenção do Covid, da Covid-19, que é o isolamento, seriam muito gravemente aquela consequência no futuro próximo. Foi o Trump e o Bolsonaro. Só que o Trump é assessorado pela academia mais sofisticada do mundo. O Trump tem... E o Trump, então, deu para trás. O desastre aconteceu, mas ele deu para trás. E o Bolsonaro, infelizmente, não viu condição mais de voltar atrás. A mim me parece, ou a história, ou o judiciário vão esclarecer, que ele foi contaminado pessoalmente naquela viagem que ele fez nos Estados Unidos, e 23 assessores dentro do avião já deram positivo. E ele, tendo sido contaminado, apresentou sintomas leves. Então ele montou uma convicção nele mesmo de que, ora, se eu que tenho 60 anos tive e foi só um sintoma de uma gripezinha, vai ser o mesmo para todo mundo. O que ele não entendeu, e isso é o que nós precisamos raciocinar, é que o Brasil é uma nação de 208 milhões de pessoas. E o problema não é que 90% de nós, tendo, vai ter sintomas leves. Só que 10% de 208 milhões, poxa, são 28 milhões de pessoas. E se essas 28 milhões de pessoas, apenas 5 delas em cada 100, adquirirem a versão grave, que precisa de respirador e de leite de UTI, nós estamos falando aí em 1 milhão de pessoas precisando de UTI. Eu estou arredondando o número para baixo, para não ficar na conta matemática. 1 milhão de pessoas vão precisar de UTI agora. Sabe quantos leitos de UTI o país tinha quando entramos na pandemia? 44 mil. Ele próprio, se tivesse sido contaminado, e provavelmente foi, essa é a única razão dele estar escondendo o exame, a Justiça Federal determinou que o governo divulgue o resultado dos exames de coronavírus do presidente Jair Bolsonaro. A determinação é da juíza Ana Lúcia Petri Beto. A decisão, em caráter de urgência, diz que o governo tem 48 horas para divulgar o resultado dos exames do presidente, sob pena de multa de R$5 mil por dia. O pedido na Justiça foi feito pelo jornal Estado de São Paulo, depois que 23 pessoas da comitiva do presidente foram infectadas numa viagem aos Estados Unidos. Federal exigiu que o senhor entregue o teste, presidente. Ah, qual o teste, falou? O meu exame? Olha, está sendo... Você sabe que tem uma lei que garante a intimidade, né? Você sabe, se nós dois tivermos uma doença grave, nós não somos obrigados a divulgar o laudo. Isso é uma lei. E a lei vale para todo mundo. Ok? A AGU deve ter recorrido. A AGU deve ter recorrido. Tá? E se nós perdermos o recurso, daí vai ser apresentado. E vou me sentir violentado. A lei vale para o presidente e para o mais humilde cidadão brasileiro. A Advocacia Geral da União não apresentou à Justiça os exames de Covid-19 feitos pelo presidente Jair Bolsonaro. Só lembrando aqui, nessa semana, a Justiça Federal de São Paulo determinou que os laudos dos exames fossem entregues ao jornal O Estado de São Paulo. Mas o que a AGU anexou foi um relatório médico feito pela Coordenação de Saúde da Presidência no dia 18 de março, que informava que Bolsonaro testou negativo para o coronavírus e que estava sem sintomas. E apesar de não ter cumprido a decisão judicial, a AGU pediu que o processo seja encerrado.
Aí eu talvez já tenha que pegar esse vírus do passado, talvez, talvez, e nem sentir. O Brasil ultrapassou 100 mil casos confirmados da Covid-19. Já são mais de 7 mil as vítimas da doença aqui no país. A gente vai ver os números aqui no telão. Olha só, o número de mortos chegou a 7.025, isso ontem, segundo dados do Ministério da Saúde, foram 275 novas mortes em 24 horas. O Brasil já é o sétimo país do mundo com mais mortes pela Covid-19. A gente ultrapassou aqui, ó, China, Holanda, Irã e Alemanha, onde o coronavírus chegou bem antes, lembrando. E segundo o Ministério da Saúde, o número de infectados chegou a 101 mil, aqui ó, 101.147, foram 4.588 novos casos. E o Brasil já é o nono país do mundo, isso aí é em termos de mais casos. Então a gente vê aqui, ó, Brasil ocupando a nona posição, atrás da China e do Irã. No primeiro lugar temos os Estados Unidos. E de acordo com o levantamento em tempo real do G1, que usa os últimos dados das secretarias estaduais, hoje já são 102.405 casos confirmados de Covid-19 no país e o número de mortos, de vidas perdidas aqui, chegou a 7.084. E daí? Lamento. Quer que faça o quê? Eu sou Messias, mas não faço milagre. O Bolsonaro, para a gente poder entender, ele tem uma alma autoritária. O Bolsonaro tem uma formação militar, e militar de um tempo de ditadura. Então ele tem aquela vocação do ditador, e ele, todo ditador tem duas características. Uma, não consegue conviver com controles. O ditador por si só, ele não admite que ninguém controle. E aí o Supremo, o Congresso Nacional, a imprensa, são órgãos de controle, Ministério Público, e ele sempre vai ter problema de conviver com controles, porque nunca treinou, nunca foi executivo, nunca foi prefeito, nunca foi governador, nunca foi ministro, etc. Então está ali. E a outra grande característica do ditador está nessa frase, é a impotência, não saber conviver com aquilo que não está no poder do ditador. E aí ele diz de forma tosca, pouco empática, desrespeitosa com o luto de milhares de brasileiros, são muito mais do que 5 mil, nós estamos subnotificando escandalosamente porque não temos teste no Brasil. Aí ele diz isso porque está impotente, não sabe o que fazer, não tem uma política para isso, entrou no caminho oposto ao da ciência, enfim, a própria aliança natural daqueles que estão trabalhando na direção da ciência explica a impotência. De fato, se eu estivesse fazendo tudo que eu posso fazer, estimulando o isolamento, indenizando as pessoas, fazendo crédito para a microempresa, e ainda assim, como aconteceu na Espanha, na França, nos Estados Unidos, está acontecendo, de fato, é uma impotência. O problema é que ele tem a crise conceitual de não estar fazendo o que pode fazer, ou o que deveria fazer. Aí ele diz, o que, que eu posso fazer? Né? Morreu, e daí? O que, que eu posso fazer? Eu sou homicida, mas não faço milagre. Isso revela o que parece ser arrogância, na verdade revela o pânico da impotência na cabeça de um ditador. Tem a posição do coronavírus também, que, no meu entender, está sendo superdimensionado o poder destruidor desse vírus, certo? Então, talvez esteja sendo potencializado até por questões econômicas. Né? Obviamente, temos no momento uma crise, uma pequena crise, né? No meu entender, muito mais fantasia a questão do coronavírus, que não é isso tudo que a grande mídia propala ou propaga pelo mundo todo? Eu não sou médico, eu não sou infectologista. O que eu ouvi até o momento é que outras gripes mataram mais do que essa. Existe o perigo, mas está havendo um superdimensionamento nessa questão. Nós não podemos parar a economia. E eu tenho que dar o exemplo em todos os momentos. E fui, realmente, apertei a mão de muita gente em frente ao Palácio do,
aqui na presidência da República para demonstrar que eu estou com o povo. Esse vírus trouxe uma certa histeria. Tem alguns governadores, no meu entender, tá, que eu posso até estar errado, mas estão tomando medidas que vão prejudicar e mais, e muito a nossa economia. Depois da facada não vai ser uma gripezinha que vai me derrubar não, tá ok? Pelo meu histórico de atleta, caso fosse contaminado pelo vírus, não precisaria me preocupar. Nada sentiria ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha ou resfriadinho. O brasileiro tem que ser estudado. Ele não pega nada. Tem o cara pulando em esgoto ali, sai, mergulha, tá certo? E não acontece nada com ele. Eu acho até que muita gente já foi infectada no Brasil há poucas semanas, um mês, né? E ele já tem um anticorpo e não ajuda a não proliferar mais isso aí. O vírus está aí. Vamos ter que enfrentá-lo. Vai enfrentar como homem, pô. Não como moleque. Vamos enfrentar o vírus com a realidade. É a vida. Todos nós iremos morrer um dia. Ah, tá com medinho de pegar vírus, velho? Tá de brincadeira, pô. E o vírus é uma coisa que 60% vai ter, ou 70%. Não vai fugir disso. A tentativa é de atrasar a infecção para os hospitais poderem atender. 40 dias depois, parece que está começando a ir embora a questão do vírus. Temos vírus que está aí. Infelizmente tem morrido gente, tem. Né? Ninguém falou que ia ser diferente. Mas o pavor foi demais. Então tudo que é feito com excesso acaba tendo problema. Essas medidas restritivas são... Em alguns estados, né? Vocês vão falar que foi, eu estou criticando todos os governadores. Pode continuar falando e mentindo à vontade. Em alguns estados foram excessivas, não atingiram o seu objetivo. Aproximadamente 70% da população vai ser infectada. Não adianta querer correr disso, é uma verdade. Ô, cara, quem fala de... Eu não sou coveiro, tá vendo? Presidente, mais uma coisa. Como foi a... Não sou coveiro. A visão minha é um pouco diferente do ministro que está focado no seu ministério. A minha visão tem que ser mais ampla. Os riscos maiores, logicamente, são sobre minha responsabilidade. Eu tenho o dever de decidir. Eu não posso me omitir. Logicamente, são sobre minha responsabilidade. Eu tenho o dever de decidir. Eu não posso me omitir. Eu tenho que buscar aquilo que, segundo o povo que acreditou em mim, deve ser feito. A visão do Mandetta, uma visão muito boa, era da saúde, da vida. A minha, além da saúde, da vida, entrava o Paulo Guedes, entrava a economia, entrava o emprego. Desde o começo eu tinha uma visão, ainda tenho, que nós devemos abrir o emprego. Porque o efeito colateral do combate ao vírus não pode ser, no meu ponto de vista, mais danoso que o próprio remédio. Eu tenho certeza que o Mandetta fez o melhor, deu o melhor de si para atingir esse objetivo. E eu agradeço, Mandetta, no fundo do coração. Aqui não tem vitoriosos nem derrotados. A história, lá na frente, vai nos julgar. A gente lamenta as mortes profundamente, sabia que ia acontecer, tá? Agora, quem tomou todas as medidas restritivas foram os governadores e prefeitos. Eu, desde o começo, me preocupei com vida e com emprego. Desemprego também mata. Então essa conta tem que ser perguntada para os governadores. São Paulo, o estado, não é o que é o mais populoso, não. Mesmo proporcionalmente, que mais óbvios tem. Pergunte ao João Dória, ao senhor João Dória, ao senhor Covas, de o porquê terem tomado medidas tão restritivas, que eliminou mais de 1 milhão de empregos em São Paulo, continua morrendo gente. Eles têm que responder. Vocês não vão botar no meu colo essa conta.
Jair Bolsonaro disse que as mortes ocorreram mesmo com as medidas decretadas pelos governadores e prefeitos. É uma afirmação que contraria frontalmente tudo o que afirma a unanimidade das autoridades sanitárias, dos médicos, dos especialistas. Que, se não fosse o isolamento, o número de mortes seria muitas vezes mais alto do que ocorre hoje. Muitas vezes. E que o aumento do número de mortes ocorre exatamente neste momento em que muitas pessoas começam a descumprir o isolamento social.